Tem nem Heartbeat, velho. Ah, deu TP. Nossa, deu TP embaixo. Ah. Mind Games Ronins. Deadlock. Mano! Mas foda que eu não queria cair no gen com o deadlock, mano. Já saiu daqui. Nossa, ele tá em mim ainda, mano. Abriu a porta. Nossa, pior que esses corredores de midwitch são bons pra dar W com essa perk nova, hein, mano. Pega uma distância boa do mano. Embaixo tá 9-9? Beleza. Tem infinitando ele nos corredores aqui. Que porra é essa, velho? Travei nas cadeiras. Nossa, Gusta Tanks, monstro. Vou continuar aplicando o W nos corredores. Tentar usar a pallet. Ai, merda. Achei que... Ai, eu confundi os lados de midwitch. Nossa, mas cheguei ainda, tá cedo. Peguei o Turacaris. Nossa, eu vou dar o um perdidão nele. Ah! Perdi! Icochite? Debagem la cuenta? No! No! Please! Que porco! Olhinha! Mas eu perdi ela. Ai, caralho! Nossa, velho.
Ah, ela não botou fé que eu fosse desviar, mano. Nossa, obrigado, perk de 3%. Só que essa perk é muito forte na check, mano. Ah, nice. Inacreditável, mano. Você dá cheque. Por favor, não tenha boa mira. Taca na janela. Meu Deus, não tacou, velho. Morri pra caralho. Leif. Barbecue 100%.